Sei tabata dos comércios na promeco bossawata tutorial kulo baita available para cada pessoa com nossa seguro com parrasi e reportagem por aquele vídeo aqui antohaia step by step guide lo qual comi no a informar bossawara aqui tá saqueta heat map com cada departamento que tem acesso na je e com nós por aquele hora na concentração de reportagem na conta drenta visa mais hope reportagem dentro de uma área, ele vira e colou um tique mais cora, angélico. O WAC somente é hora de reportagem de um departamento. Então, o WAC todo o caminho de um vai reportar e isso aqui também conta para tudo outro. Então, se eu não WAC uma indicação, onde tour e location santa de local que a gente não está reportar e assim também isso aqui por influenciar angélico e produtividade e parte do departamento para o WAC com e hora e a não lo vai angélico pac an e problema e manejar para assim chegar a uma solução debidamente. Então isso aqui está e parte angélico mais uma parte na mais a mim também interessante de tem performance charts isso aqui também está acessível na cada departamento. Nam por WAC e toma controle angélico de tudo o qual conanta recebi, tudo o qual conanta processar e completar. Isso aqui está dando um vista de tudo o qual conta ser assim. E isso aqui está angélico, aqui na boa WAC angélico tudo o departamento, né? Sim. Para WAC, como conanta manejar full situação. E tem hobby de marcar com produtividade, dos ora que o departamento na recebi um queijo de qualquer situação, para não pagar a minha possível. Dos ora na a base de saque por WAC com não a manejar full situação. Dos saque tá a apresentação que nos quer dar de infraruba.